Eu tenho percebido que muitos bons candidatos estão desperdiçando um tempo precioso estudando conteúdo que não vai ser cobrado nesse concurso unificado do TSE. E isso eu estou me referindo a todas as disciplinas, inclusive direito eleitoral. Em regra, os conteúdos que estão sendo cobrados por cargo de técnico judiciário são conteúdos bem concisos, conteúdos bem objetivos. Então, não dá para correr o risco de ficar estudando conteúdo extra. Eu tenho visto vários materiais de cursinhos aí, Brasil afora, que estão colocando lá, por exemplo, em eleitoral, princípios do direito eleitoral, fontes do direito eleitoral, estão colocando várias aulas sobre a Lei 9.504/97, que não estão previstas no edital. E aí, você tem que ficar muito atento ou atenta, porque se no seu material tem esse conteúdo que não vai cair, cara, exclui, não estude. Porque se você fica estudando conteúdo que não vai cair, por alguma razão, vai sobrar tempo, por exemplo, para você revisar um conteúdo que você já tinha estudado antes. E, meu amigo, quem tem condição de revisar o conteúdo duas, três vezes? Ah, aí é só chegar na hora da prova e gabaritar. Inclusive, deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Escreve para mim no comentário qual é a disciplina que hoje você está tendo mais dificuldade para estudar em relação ao cargo de técnico. Vou perguntar neste vídeo aqui só em relação ao cargo de técnico. Qual é a disciplina que você está tendo mais dificuldade para estudar? Escreve aqui, porque em breve eu vou preparar um vídeo aqui com algumas dicas e orientações com essa disciplina que a galera está com mais dificuldade. Então anote aí no seu caderninho quais são os artigos da legislação eleitoral que você precisa estudar. O conteúdo vem bem chutinho, então eu separei aqui tópico por tópico para você. Primeiro, sobre o Código Eleitoral, você vai precisar estudar dos artigos 1º ao 11 e dos artigos 42 a 81. Isso do Código Eleitoral, tá? Esses dispositivos aí, eles tratam do alistamento eleitoral. São alguns dispositivos que não foram recepcionados pela Constituição, e alguns dispositivos aí que estão conflitando com a resolução 23.659. Mas, professor, inclusive, se tiver um conflito aí, né, uma colisão entre artigo do Código Eleitoral e da resolução, qual prevalece para essa prova? Ó, na verdade, a orientação é a seguinte: fique atento em relação ao que a banca está cobrando. Se a banca colocar assim, conforme o Código Eleitoral, é o que está no código. Conforme a resolução 23.659, é o que está na resolução. É isso. Esse vai ser o padrão de resposta. Geralmente, o SEBRASP ele vai por esse caminho. Não é igual o FCC que cobra um dispositivo revogado e está de boas, né? O SEBRASP ele costuma dizer onde é que está essa informação. Não é comum o SEBRASP cobrar dispositivos que não estejam mais vigentes. Não é comum com o FCC, né? Não é comum. Só vi até hoje uma questãozinha que foi cobrada no concurso TRE do Tocantins que aconteceu isso, tá? Só uma. Mas fora isso, não é o padrão. Então, cuidado com esse detalhe. Você vai ter que estudar também o artigo 12 ao 41, que é aquela parte que trata sobre organização e competência da justiça eleitoral. Compete ao TSE, compete ao TRE, juiz, junta, dos artigos 12 ao 41. Pois é, professor, e esse assunto é chato, eu leio, não estou conseguindo memorizar. Ó, não existe nada chato. Você só tem que ter acesso ao material que seja didático, que o professor ensine o que você tem que aprender. Inclusive, vou deixar aqui embaixo do vídeo o link do passaporte do TSE. O passaporte do TSE é o meu curso 100% focado no cargo de técnico da Justiça Eleitoral. Lá vai ter todo o material que você precisa. Você vai ter teoria compacta, teoria completa, videoaula, PDF, são 12, 12 simulados. Você vai ter um curso de resolução de questões de aproximadamente 50 horas de todas as disciplinas. Você vai ter trilhas finais de revisão. Gente, é coisa demais. Lá eu vou te ensinar a estudar. O negócio que os cursinhos fazem, tá aí o material e se vira. Não, não, vou te ensinar a estudar. E com mais ou menos 4 horas por dia, em 3 meses você fecha todo o conteúdo, com louvor. O nosso material é direto ao ponto, sem encheção de linguiça, só vai cair o que está na prova. Então digita aqui, aproveita que está com preço promocional de lançamento e faça a sua matrícula, para você não perder a oportunidade. Lá você vai ver que você vai estar com um grupo de candidatos e vai conseguir a aprovação nesse concurso da TSE. Eu quero te colocar lá dentro também. Então, Lei 9.096/95, artigos 1º ao 7º e 16 ao 22A, que é a lei dos partidos políticos, tá? Gente, eu estudaria também dos artigos 8º ao 15, porque vai facilitar a compreensão de outros assuntos lá na frente. Então, 8º ao 15 também eu estudaria. Então, tá vendo que são pouquíssimos artigos, né? E a resolução 23.659 de 2021, que trata sobre alistamento eleitoral. Agora, a pergunta é, professor, essa resolução cai na íntegra ou vão ser cobrados apenas alguns artigos sobre a resolução 23.659? Gente, eu particularmente estudaria a resolução na íntegra. Sabe por quê? No edital original, que veio cobrando a resolução 21.538, que já foi revogada, tinha lá, resolução 21.538/2003, dois pontos. Aí tinha os tópicos que eles iriam cobrar, né?
Aí veio a retificação e eles simplesmente tiraram a palavrinha 21.568 e colocaram 23.659. E quando você vai ver o edital anterior, tem alguns tópicos lá que não estão na atual resolução. Por exemplo, tinha um tópico lá que ia ser cobrado: restabelecimento de inscrição eleitoral por equívoco. Não tem esse tópico na atual resolução. Então foi uma lambança da banca, para variar, uma outra lambança da banca. Entendeu? Então, para evitar qualquer problema, e essa dupla interpretação existe, eu estudaria a lei, a resolução 23.659/21 na íntegra, para evitar confusão, para evitar de errar uma questãozinha na prova de bobeira. E olha, fique de olho aqui no canal, porque toda quinta-feira, às 20 horas, nós temos aula ao vivo sobre temas importantes para a sua preparação. Pode ser um tema de direito administrativo, direito eleitoral, gestão de contratos, que é peso 2. Pode ser alguma aula te ensinando a memorizar melhor, ensinando a avançar mais rápido no conteúdo. Tudo isso, quinta-feira às 20 horas, e essas aulas não ficam disponíveis. Então você tem que estar ao vivo comigo aqui no canal.